Trabalhador timorou ang atosidad e sing searang kaba Korea Sul e fulangne. Sexta nes, secretário de Estado de Formação Profissional e Emprego acompanha o vice-primeira-ministra Armanda Berta, no representante embaixador Coreia e Timor-Leste, halo despedida ba trabalhador timoruang hamutuk atus ida hitu nebe seba serviço iha Coreia Sul. Secretário de Estado de Formação Profissional no Emprego, Alarico do Rosário, husba trabalhador Sira, atu cumpri lei no regressir nebe, governo Coreia Sul estabelece ona, no respeito à cultura na São Nenian durante halo serviço. Se respeita a imane cultura, tem se respeito a imane lei, la bela lori imenea, assassino ida la dia que nem bahan mori emane menerai, tapai ida bau setiwa atu buka polis, la bela lori bete ne halo, bahatulu he mene halo, ne la bela, tapa kultura ida Korea, la nesa kultura Timor, wa respeita imane kultura, atu lune, kompanya na bela no kuo servisu bai ini, bela tau konfiansa na pati bai ida bau tsira, bai kira tina tolo no hotu, ita bo ser fila mai Timor, ema bodo reentre. Reentre ne yang kata, ita bo ser halok dia, kumpainya si bolo ita bo ser basir wisu pan. Kualo halok la dia, ema la bolo ala. Kontratu hotu, hotu hoi dene. Mas kualo halok dia, ema si bolo ita bo ser basir wisu. Bakal ingat Korea. Anesa, kolega sir balbalo. Vice-Primeira-Ministra no Ministra Solidariedade Social no Inclusão, Armanda Berta dos Santos, ato agradecimento para o Governo Coreia Sul, também oferece campo de trabalho para Timor-Ansira, onde minimiza desemprego e a Timor-Leste. Bele foi oportunidade para Timor-Ansira, onde bele serviço e a nação Coreia, a bele de Hantatak, e também a nação Cidade para Sidang kehia kona ba pabrike e nomos peskas sebele e hedrua a fiar datak servisu ito po sarnia ni na ba sebele halo dia hidota atunone abamberua timori e hanoi kona ba pabrike serne kona ba peskas to po sirabele utiliza dia e haitane nasang e tuirmai ba ini trabalhador sira ba serviço na ba tem que ter regras no regulamento sira ne be maka e a nação Coreia e a e a cerimônia de despedida ne candidato trabalhador na família assina declaração compromisso ho secretário de Estado Formação Profissional no Emprego. Entre trabalhador atos ida hitu ne, trabalhador timoruang ne nur singualu se serviço iha are pescas, no tolu nur esencia se serviço iha are fábrica. Trabalhador hirak ne se desloca ba Coreia Sul iha lorong nebe lahanesan, trabalhador sira nebe atu serviço iha are fábrica se arranca iha lorong sanusin lima fulane, no area pescas nian se arranca iha lorong ruanusin rua fulane. Agustin da Costa, Jemen.